Stephanie Laline e eu gostaria de fazer uma pergunta para o engenheiro químico. Como ele disse, ele trabalha na indústria de bebidas alimentícias, né? Quais são as outras áreas que o engenheiro químico pode atuar? Stephanie, o campo de atuação para o engenheiro químico ele é bem vasto. Ele pode atuar em inúmeras modalidades de indústria. Basicamente, ele vai atuar em algum tipo de processo produtivo, onde ele vai pegar uma matéria-prima e vai proporcionar alguma transformação, alguma reação química ou física, ou físico-química, para chegar num objetivo final que é um determinado produto. Então, desde indústrias sucroalcooleiras, que são álcool e açúcar, petroquímica, indústria de alimentos, mineração, siderurgia, então é bem vasto o campo de atuação. Meu nome é Dara Lousada, eu queria perguntar para o farmacêutico, qual estado brasileiro contrata o mais farmacêutico? Eu digo para você que todos os estados contratam farmacêutico aí, né? Porque o farmacêutico, mais uma vez, atua em diferentes segmentos. Então ele é um profissional hoje que é essencial, né, dentro das ciências da saúde aí, para a realização de uma infinidade de atividades. Meu nome é Felipe Ricardo, minha pergunta é para o Nélio. Eu queria saber quais são as possibilidades de abertura de um negócio próprio na profissão de químico. A parte de abertura de uma empresa própria, né, vai depender muito. Por exemplo, você pode começar essa indústria, se for interesse mesmo, alguma parte de produção, você pode iniciar ela de maneira pequena, né? Porque para depois tentar crescer a empresa e chegar a uma grande indústria que atue nessa área. Mas ele pode, porque, por exemplo, certos processos químicos ou que ocorrem numa indústria são simples de ocorrer. Assista agora um bate-papo entre os representantes dos cursos de Química, Engenharia Química e Farmácia da Universidade Federal de Goiás. Meu nome é Araceli Seulato, sou coordenadora do curso de Engenharia Química da Universidade Federal de Goiás. Possuo mestrado e doutorado na área de Engenharia Química, faço parte do Conselho de Ensino, Pesquisa e Extensão da Universidade e também sou membro do Conselho de Curadores da Universidade. Meu nome é Marlon Soares, sou licenciado em Química, mestre em Educação Química e doutor em Educação Química, atualmente vice-diretor do Instituto de Química, membro do núcleo docente estruturante do Instituto de Química da Universidade Federal de Goiás também. Meu nome é Thelma Alves Garcia, eu sou professora da Faculdade de Farmácia, atualmente sou presidente do núcleo docente estruturante da faculdade, sou mestre em Ciências da Saúde e doutora em Biologia Molecular. Bom, o curso de Engenharia Química formou a primeira turma esse ano, né? É um curso novo aqui no estado de Goiás, foi o primeiro curso do Centro-Oeste do Brasil em Engenharia Química. Agora nós temos um na UNB, né? Mas a UFG foi pioneira, né, na implantação do curso de Engenharia Química aqui no Centro-Oeste. O curso tem 5 anos de duração, né? O período mínimo de 10 semestres, máximo de 18 semestres. No início do curso, as disciplinas são mais voltadas para o núcleo comum, cálculos, físicas, químicas, né? E aí a partir do quarto, quinto semestre o aluno começa já a entrar no universo da engenharia química com disciplinas mais específicas, como fenômenos de transporte, termodinâmica química, operações unitárias, projeto de instalações químicas, né? É um curso que foi criado com objetivo inicial, né, a criação do curso foi objetivou o projeto de instalações químicas, né, o projeto de novos processos. E agora também o aluno pode também atuar além do projeto, também na otimização desses processos já existentes e também na pesquisa dentro das indústrias químicas. Na UFG, por estarmos no centro-oeste do país, nós temos disciplinas, a gente procura sempre criar disciplinas do núcleo optativo mais voltadas à tecnologia do açúcar e álcool, tecnologia de alimentos, tecnologia dos polímeros, que são disciplinas mais voltadas para o campo industrial aqui na região, né, do estado de Goiás e no centro-oeste do país. O Instituto de Química da Universidade Federal de Goiás, ele tem 3 cursos. Eu tenho a licenciatura em Química, o bacharelado em Química e a engenharia química.
Eu vou falar dos cursos de licenciatura e bacharelado. São dois cursos de licenciatura, o licenciatura noturno e agora o licenciatura diurno, a partir do meio do ano, do vestibular do meio do ano. O curso de licenciatura, ele forma professores tanto para o ensino médio, também para o nível superior. E o bacharelado, ele forma profissionais que vão atuar tanto na indústria quanto nas áreas de pesquisa relacionadas à química. O novo curso de bacharelado nosso, ele é um curso completo. Ele não é um curso mais que dá habilitação para industrial e habilitação para pesquisa, não. Ele é um curso só. De modo que, ao final dos 4 anos de graduação dos cursos de bacharelado, ele vai ter as atribuições que permitem que ele possa trabalhar na indústria e, caso ele não queira trabalhar na indústria, ele também estará habilitado a continuar os seus estudos de mestrado e doutorado. O que a gente diz que é o diferencial dos nossos cursos de licenciatura e bacharelado? O nosso projeto político-pedagógico, ele parte do pressuposto que o nosso aluno ele é formado por meio da pesquisa, tanto nos cursos de licenciatura quanto de bacharelado. Então, desde o começo do curso, ele já começa a desenvolver pesquisas relacionadas à área de atuação dele. Então, a nossa formação é uma formação pela pesquisa. O curso de farmácia da Faculdade da Universidade Federal de Goiás, ele tem uma duração de 5 anos. Então, são 10 períodos, sendo que o aluno se matricula a partir do segundo semestre nas disciplinas, para o período, né? Ele tem uma característica marcante, que é o fato de ser generalista desde 2002, pelas diretrizes curriculares nacionais, né? E nós temos uma matriz curricular bastante atualizada, onde que dá ênfase à atuação do aluno desde o primeiro período. O curso de farmácia hoje, nós temos voltado para o paciente ou para o usuário. Foi uma grande mudança essa atuação profissional e o curso de farmácia da UFG se adaptou perfeitamente a essa mudança. Então o foco deixa de ser o medicamento e passa a ser o usuário. Então é claro que o profissional formado no nosso curso aqui, ele continua tendo habilidades para o medicamento, para a área de análises clínicas, para a área de alimentos, como já era historicamente, mas ele retoma a questão do usuário, do paciente.